Oi, oi, pessoal, tudo bem? Espero que sim. Então, hoje vamos desenhar uma fogueira. É muito simples de fazer e fica muito legal o resultado. Vocês vão ver. Olha só, a gente começa fazendo aqui o desenho de um cone, tá? Você desenha um cone. Desse cone a gente vai dividi-lo em alguns pedaços, em algumas partes, que vão ser as toras, né, de madeira. Aqui eu posso sair um pouquinho, tá? Não tem problema, que vai ser... Então, cada parte dessas é como se fosse um pedaço de madeira. E aqui, ó, na ponta de cada uma delas, você vai fazer círculos ou ovais, ok? Aqui a gente está fazendo o esboço, tá? Depois a gente vai apagar as linhas que a gente não deseja no desenho. Então, a parte da madeira queimando eu já fiz. Aqui em cima eu vou fazer o fogo, a fogueira em si. Então, eu faço aqui uma meia curva aqui, um meio círculo. E aqui eu faço o esboço, é como se fosse uma gota, tá? E aqui o fogo eu vou fazer algumas pontas assim, ó, acompanhando mais ou menos esse formato inicial da gota, que para dar ideia do movimento do fogo, né? Aí você pode ir ajeitando a seu gosto, pode fazer a sua fogueira com os movimentos que você achar que fica mais bonito. Pode fazer com mais ou com menos pontas, né? Aqui dentro também. Agora eu vou apagar a parte que eu não desejo, tá? No meu desenho. O que que você vai apagar? Você vai apagar aquela figura inicial do cone, né? Vai deixar só os troncos. Essa parte de dentro aqui dos troncos, dentro da fogueira, você vai apagar também, porque agora você já tem a fogueira, né? Então, o cone foi só pra gente partir, né? O ponto de partida do nosso desenho. Então, depois que você já tem a fogueira pronta, você apaga aquela parte de dentro. E aqui você apaga também aquela linha daquela gota inicial que a gente fez. Depois que você fez o desenho das suas labaredas, você limpa o seu desenho e deixa só os traços que você achou que ficaram melhores, os definitivos. E aí, depois que você apaga, você volta corrigindo. Aqui a gente só dá uma limpada no desenho, porque depois que você contornar, seja de canetinha ou com outro material, aí sim você vai apagar em definitivo todo o grafite, tá? Então é isso, olha só, o desenho da fogueira tá pronto. É bem fácil de fazer, não é? Aqui você pode ainda, ó, nesses troncos fazer desenhos assim, ó, para colocar alguns detalhes. Pode até mesmo fazer assim, para dar a ideia da lenha rachada, né? Pode fazer aqui também alguns traços, né? E é isso. Agora eu vou fazer o contorno, tá? Gosto de usar essa caneta nanquim aqui.
porque ela dá um contorno muito vívido e fica melhor para vocês enxergarem, porque nem sempre o que eu vejo aqui é o que eu vou ver depois na tela, né? Isso dá diferença também até em cor. Às vezes eu tô colorindo de uma cor e no vídeo aparece de outra. Então eu gosto de contornar com nanquim, porque também por causa da vivacidade aí que fica no vídeo. Fica muito bom, com um efeito muito legal. Eu vou colorir essa fogueira com aquarela. Ainda estou no estágio aprendiz e vou tentar fazer o colorido, a pintura da fogueira em aquarela, tá? Eu vou deixar o link aí na descrição depois que eu fizer o vídeo. Ainda não tem o vídeo, que eu vou fazer um dia desses. E assim que eu disponibilizar o vídeo, eu coloco aí na descrição deste vídeo para vocês conferirem como ficou essa fogueira pintada em aquarela. Acho que dá para usar os recursos da aquarela para fazer algo bem interessante. E aí, ó, quando eu apago, fica o meu desenho limpinho, sem aqueles rabiscos todos, só o que me interessa mesmo. E sobre fogueira, é isso que eu gostaria de mostrar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês tenham aprendido a fazer uma fogueira bem bonita. Se você gostou, não deixe de comentar e de deixar o like. Se você ainda não for inscrito neste canal, não deixe de se inscrever para não perder nenhum vídeo. Combinado? Olha só, gente, acabei acrescentando aqui mais um tronco no final. Acho que ficou melhor, ficou mais equilibrado, né, a minha fogueira. Então é isso, pessoal. Muito obrigada a você que ficou até aqui. Um beijo grande para você e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!